A paz do Senhor a todos. Estamos dando início ao terceiro dia da campanha Voltando para Deus. Se você ainda não teve a oportunidade de ouvir o primeiro e segundo dia, as orações estão disponíveis no nosso canal no YouTube. Tem uma playlist Voltando para Deus e também no G+ e na nossa página oficial no Facebook. Você está procurando por algo mais em sua vida? Querer mais é, de fato, um desejo de retornar a Deus? Não importando onde você está hoje em seu relacionamento com Ele? Todos nós experimentamos muitos caminhos diferentes, ou momentos de despertamento. Então, logo encontramos nosso caminho de volta para Deus. Existe uma jornada através de cada um desses despertamentos. À medida em que a distância diminui entre você, entre onde você está e onde você deseja estar, nós queremos encontrar Deus e Ele deseja ainda mais ser encontrado. Amém. Lembrando aqui rapidamente, no primeiro dia falamos sobre tem que haver algo a mais. E refletimos se você já teve a sensação de estar buscando algo em sua vida que não irá satisfazê-lo completamente. Preste atenção nesse sentimento. Ele vem de Deus. E meditamos profundamente em 1 João 4, versículo 19. A palavra diz, nós amamos porque Ele nos amou primeiro. E voltamos no segundo dia, falamos sobre eu queria poder recomeçar. A próxima de nossas descobertas na jornada de volta para Deus nos chama ao despertar para o arrependimento. E meditamos profundamente em Oséias 2, versículo 15. Assim diz a palavra, e lhe darei dali as suas vinhas e o vale de Acor. Por porta de esperança, será ela obsequiosa, como nos dias da sua mocidade e como no dia em que subiu da terra do Egito. E hoje, neste terceiro dia da campanha, voltando para Deus, o tema de hoje, não posso fazer isso sozinho. Não importa onde estamos hoje em nossa jornada de encontrar o caminho de volta a Deus. Todos nós temos coisas em nossas vidas que ainda nos prendem. Para alguns é uma atividade secreta ou hábitos que ninguém sabe. Para outros, no entanto, não se trata de algo oculto, mas bastante claro. E para você, o que é? O que você precisa deixar de lado? Deus raramente coloca algo novo em sua vida até que você tente deixá-lo de lado, o que está velho e quebrado. Este é o motivo do próximo passo. Além de nos despertar, nos ajuda a não voltar atrás. Este terceiro despertar nos leva a um passo gigante para mais perto de Deus, pois percebemos que não podemos fazer isso sozinho. O que acontece em seguida? Nós fazemos um pedido, nós temos um diálogo, nós caminhamos em um grupo de comunhão. Nós nos encontramos voltando a fazer parte de uma igreja. Começamos a cair de joelho e clamar,
Deus, você é real. Aleluia. Afastando-se de escolhas destrutivas e buscar ajuda é uma parte do arrependimento. Arrependimento é voltar para casa, retornando ao lugar de onde você veio e pertence. Voltar para casa é ser perdoado e perceber a certeza da vida após esta vida terrena, assim como encontrar um novo sentido e direção para a vida que você não irá encontrar em nenhum outro lugar. É sobre ter um relacionamento com Deus. É sobre redirecionar a sua vida e retornar para onde você verdadeiramente pertence. Para onde você foi criado. Quando você se arrepende, Deus muda você. Você se torna uma outra pessoa. A Bíblia diz que o Espírito de Deus vem fazer morada em você, o que irá resultar em uma transformação clara e única. Tenha em mente que arrependimento não significa sentir-se mal. Pelo contrário, a Bíblia diz que o verdadeiro arrependimento irá conduzir você a tempos de refúgio vindo do Senhor. Arrependimento é sobre começar de novo e admitir: eu preciso de ajuda. Este chamado ao arrependimento de abandonar nossos pecados e retornar a Deus é para todos. Este pode ser o dia de sua volta para casa. Então, saia de onde você está agora e venha para o lugar em que verdadeiramente pertence. Que verdadeiramente você pertence. Não importam as más decisões que você tomou no passado. Deus está dizendo a você: não importa o que tenha feito. Não importa de onde você veio. Isso não importa. Apenas venha para casa. Venha para casa. Do que você precisa se arrepender hoje? Como o arrependimento pode levar você hoje a tempos de refrigério com Deus? Apenas venha para casa. E a palavra de hoje, o versículo Atos 3, versículo 19: arrependei-vos, pois, e convertei-vos para serem cancelados os vossos pecados. Vamos entender um pouquinho o que a palavra diz no que diz respeito o que é arrependimento. É arrependimento necessário para a salvação? Vamos entender um pouquinho o que a palavra de Deus quer nos ensinar. Muitos entendem que o termo arrependimento significa tornar-se contra o pecado. Essa não é a definição bíblica de arrependimento. Na Bíblia, a palavra arrepender significa mudar de ideia, convicção. A Bíblia também nos diz que arrependimento verdadeiro vai resultar de uma mudança de comportamento. Lucas 3, versículo 18, de 8 a 14, e Atos 3, versículo 19. Atos 26, 20 declara: mas anunciei primeiramente aos de Damasco e em Jerusalém, por toda a região da Judéia e aos gentios, que se arrependessem e se convertessem a Deus, praticando obras dignas de arrependimento. Uma definição bíblica e completa de arrependimento é mudar de convicção sobre algo que resulta em mudança de comportamento. Qual é então a conexão entre arrependimento e salvação? O livro de Atos apresenta,
aparenta se focalizar especialmente em arrependimento em relação à salvação. Atos 2:38, 3:19, 11:18, 17:30, 20:21 e 26:20. Arrepender-se em relação à salvação é mudar sua convicção sobre Cristo. Na pregação de Pedro no dia de Pentecostes, Atos 2, ele conclui com um chamado para as pessoas se arrependerem. Arrepender-se de quê? Pedro está convidando as pessoas que rejeitaram a Jesus, Atos 2:36, a mudar seus pensamentos sobre ele e reconhecer ele é realmente o Senhor e Cristo. Pedro está convidando as pessoas a transformarem suas mentes, deixando para trás sua rejeição de Cristo como o Messias e passar a ter fé nele como Messias e Salvador. Arrependimento e fé podem ser entendidos como dois lados da mesma moeda. É impossível colocar nossa fé em Cristo, em Jesus Cristo, como Salvador, sem primeiro mudarmos nossa convicção sobre Ele, sobre quem é Ele, sobre quem Ele é e o que Ele tem feito. Quer seja arrependimento de rejeição intencional ou arrependimento de ignorância ou desinteresse, é uma mudança de convicção. Arrependimento bíblico em relação à salvação é mudar de convicção de rejeição de Cristo para a fé em Cristo. É muito importante que entendamos que arrependimento não é uma obra que podemos fazer para ganhar salvação. Ninguém pode se arrepender e vir a Deus a menos que Deus o traga a si mesmo. João 6:44. Atos 5:31 e 11:18 indicam que arrependimento é algo que Deus dá. Só é possível por causa da sua graça. Ninguém pode se arrepender a menos que Deus dê arrependimento. Toda parte da salvação, incluindo arrependimento e fé, é um resultado de Deus, nos trazendo para mais próximo dele, abrindo nossos olhos e mudando nosso coração. A tendência de Deus nos leva ao arrependimento. 2 de Pedro 3, versículo 9. Assim como a sua bondade. Romanos 2, versículo 4. Apesar de que arrependimento não é uma obra que ganha salvação, arrependimento que leva à salvação vai resultar em obras. É impossível completamente e totalmente mudar sua convicção sem que isso cause uma mudança em ação. Na Bíblia, arrependimento resulta de uma mudança de comportamento. Por isso, João Batista convidou as pessoas a produzir frutos dignos de arrependimento. Mateus 3, versículo 8. Uma pessoa que realmente se arrependeu de sua rejeição de Cristo e passa a ter fé nele, vai tornar isso evidente através de uma vida transformada. 2 Coríntios 5, 17, Gálatas 5, 19, 23 e Tiago 2, versículo 14, 26. Arrependimento, propriamente definido, é necessário para a salvação. Arrependimento bíblico é mudar de convicção sobre Jesus e tornar-se para Deus em fé para a salvação. Torna-se contra o pecado não é uma definição de arrependimento, mas é um dos resultados do arrependimento genuíno que foi baseado em fé verdadeira pelo Senhor Jesus Cristo. E encerro: arrependei-vos, do grego metanoeo. O apelo que Pedro faz é o mesmo que João Batista e Jesus fizeram e seu primeiro sermão. Convertei-vos, Pedro acrescenta esta palavra para indicar que o propósito do arrependimento, que significa
Voltar do caminho errado para Deus é a conversão para a mudança e a transformação de vida, para serem cancelados os vossos pecados. A missão é sempre um convite à transformação e uma promessa de perdão. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Graças a Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai, eu venho diante a Ti, meu Pai, entregar todos os meus pecados, todas as minhas perversidades, todas as minhas atitudes errôneas, meu Pai, diante de Ti, do Teu povo. Vim aqui para que o Senhor transforme vidas, meu Pai. Cada um que está ouvindo esta campanha, neste exato momento, é nítido, Pai, que a sua obra está ganhando espaço, pescando almas. Há tão pouco tempo atrás éramos nada, e hoje as pessoas já conhecem a sua obra, uma obra digna, justa, verdadeira, uma obra limpa. Através das redes sociais estamos levando a palavra, meu Pai. Começamos no Facebook e aos poucos estamos conquistando a confiança do seu povo. E só essa semana, as vidas que seguem através do aplicativo Instagram estão seguindo já aqui no WhatsApp. Mas diante de Ti, meu Pai, através do arrependimento, pessoas serão tocadas com a sua mão. É um sinal de uma grande mudança na vida, meu Pai. Porque não adianta você buscar, a não ser que de fato o arrependimento seja algo verdadeiro na sua vida. Se cuida, meu irmão. Perceba que Deus está dando todas as oportunidades para você mudar de vida. Desde o final de dezembro, viemos falando sobre mudança de comportamento, de atitude. Falamos até em depressão, falamos síndrome do pânico, falamos sobre ansiedade. O Senhor se faz presente em sua obra. Que o Senhor abençoe cada um que está ouvindo essa oração. Que o Senhor faça o melhor para nossas vidas. Assim seja, assim diz o Senhor. Que Deus abençoe cada um de vocês. Amém. Graças a Deus. Continue orando, continue orando. Porque Deus hoje vai ouvir o seu arrependimento. Você vai lembrar daquela pessoa que você magoou ou que você foi magoada. Ela vai vir te pedir desculpa. Daquele seu patrão ou do seu funcionário. Eu tenho certeza que hoje o poder sobrenatural de Deus vai transformar vidas. Assim seja, assim diz o Senhor. Shalom, Adonai.